Agora é o seguinte, gente, uma grave denúncia na cidade de Campanha, aqui no sul de Minas. Inclusive, não se fala outra coisa por lá, viu? Um homem teria importunado sexualmente uma jovem de 18 anos. Nós recebemos a denúncia aqui e fomos atrás da polícia para saber o que ao certo aconteceu e o que a polícia já sabe sobre isso. Vamos ver então essa reportagem, eu diria que esclarecedora. Põe no Cidade. O crime de importunação sexual foi no dia 5 deste mês, em Campanha, no sul de Minas. A vítima é uma jovem de 18 anos. Segundo o boletim de ocorrência, a garota contou que o suspeito, um homem de 41 anos, estava dentro do carro dele quando a chamou pela janela. A jovem disse para a PM que caminhava pela calçada e se aproximou da janela do veículo para saber o que o suspeito queria. Segundo ela, nesse momento, o homem mostrou as partes íntimas. Consta no registro policial que, diante da situação, rapidamente a garota saiu do local, mas não chamou a polícia, apenas comentou com alguns familiares. Bom, nós recebemos essa informação, né, essa ocorrência de natureza, inicialmente de ato obsceno, mas ao analisar mais detidamente, nós verificamos que se trataria em tese de uma importunação sexual. Foram dois encontros, né, entre os envolvidos. O primeiro, eles se encontraram numa mercearia, onde a vítima precisava trocar dinheiro para poder efetuar uma compra, e ele se colocou à disposição para dar o dinheiro a ela e ela pagar mediante Pix. Nesse mesmo dia, alguns minutos depois, ele se encontrava no interior do veículo, de acordo com informações da vítima, né, se encontrava no interior do veículo e ela, passando pela rua, foi chamada pelo mesmo. Ela sequer até sabia que se tratava da mesma pessoa. A pessoa pedia informações. Quando ela se aproximou do veículo, da janela do veículo do motorista, ela aí sim se deu conta de que era ele. E ele parece que chegou a indagá-la, né, se ela tinha namorado, alguma coisa, e durante essas indagações, ele se encontrava se masturbando. Só que no dia 9 deste mês, 4 dias depois, o suspeito a chamou de novo. Com medo de ser importunada sexualmente novamente, a vítima acionou os militares. Ela ficou bastante temerosa, ligou para o padrasto dela chegou ao local. Né, e aí, em virtude disso, eles acabaram discutindo e aí foi que originou o boletim de ocorrência por conta do segundo episódio. Segundo o boletim de ocorrência, o suspeito ficou sabendo da acusação, mas negou o crime. Diante da denúncia, a vítima foi orientada sobre quais providências deveriam ser tomadas. Já o homem deve ser convocado na delegacia para prestar esclarecimentos. De acordo com o delegado, a garota e o suspeito não se conheciam. A vítima, ela se encontra há pouco tempo na cidade, ela é natural de Monsenhor Paulo, ela está trabalhando aqui, morando há pouco tempo aqui na cidade, não conhecia o autor sequer, foi a primeira vez que teve contato com ele. Qualquer situação como essa, na hora da denúncia, o que vale, o que é levado em consideração, é sempre a palavra da vítima. Ela chegou, fez a denúncia, como o delegado já explicou aqui. Nem conhecia o cara. A troco de que iria inventar uma história dessas? Né? Agora o cara vai ter o direito dele, o direito do contraditório, de prestar o depoimento, dar a versão dele, falar o que de fato aconteceu e tal. Mas o negócio lá em Campanha tá pegando. Né? Não se fala em outra coisa lá. Tem muita gente assustada com isso que aconteceu, porque aparentemente o rapaz aí denunciado é uma pessoa conhecida, né? Então, a polícia tem que averiguar direitinho, né? Essa história já coletou o depoimento da vítima, agora é esperar o depoimento do suspeito, né? A gente vai acompanhar a história, a gente não vai cometer nenhuma injustiça com nenhum dos lados aqui, e quando a polícia tiver aí um posicionamento final, nós vamos trazer, seja com a prisão desse suspeito, né, com a conclusão de que realmente aconteceu,
seja com o arquivamento do caso ou alguma coisa do tipo. Porque, pelo que o pessoal tem comentado na cidade, não é a primeira vez que isso teria acontecido. Então a polícia vai ter um bom trabalho aí para averiguar essa situação.